Hoje eu vou te ensinar a fazer este bebedouro com caixinha de leite, que funciona de verdade. E as crianças vão amar fazer, brincar e beber muita água. E vamos ao passo a passo.
As crianças vão se divertir muito com esse bebedouro feito com materiais recicláveis. Vou deixar o passo a passo deste mini liquidificador no card e a mini mesinha com as cadeiras no final do vídeo e também na descrição. Se gostou deste vídeo, deixe o seu like e se inscreva aí no canal, pois eu trago passo a passo de artesanato toda semana. Um beijo e até meu próximo vídeo!